Oi, gente, tudo bom? Eu sou a Thaís, do Instinto de Leitura, e no vídeo de hoje eu vim dar algumas explicações e alguns avisos para vocês. Eu tô gravando o vídeo com um pouco de antecedência, mas eu pretendo postar ele no dia 18 de junho, e se tudo der certo, então nesse exato momento eu tô fazendo uma cirurgia. Não é nada muito complicado, eu não vou ficar dando muitos detalhes para não ficar ocupando o tempo de vocês. Então, se alguém tiver curiosidade, procura cirurgia ortognática no Google, que vocês vão saber um pouco mais sobre o que é. Mas basicamente, essa parte do meu rosto não se desenvolveu tanto, era pra vir um pouquinho mais pra frente, que dá a impressão de que é essa parte muito pra frente. Eu usei aparelho quando eu tinha acho que uns 10, 12 anos, então isso acabou servindo como uma medida paliativa, mas não foi algo definitivo. Eu consultei alguns médicos e tal, e eles falaram que eu precisava fazer essa cirurgia. Eu já era pra ter feito ela em 2012, mas eu acabei adiando. Eu queria fazer quando eu tivesse uns 25, 30 anos, na verdade. Que eu não tô muito empolgada pra fazer a cirurgia. Mas alguns médicos me falaram que eu precisava fazer ela, porque senão eu ia acabar tendo alguns problemas no futuro, nos dentes, na gengiva e tudo mais. Então eu tô fazendo a cirurgia agora, dia 18. Como eu já sei dessa cirurgia há algum tempo, eu já vinha me preparando. Então eu deixei uma quantidade de vídeos gravados pra que fique com uma frequência normal de vídeos, pra não ficar muito tempo sem publicar nada. Esses vídeos, se eu não me engano, tem data até de 5 de agosto, eu acho. Eu acho que vocês vão entender que eu não quero ficar gravando vídeo com o rosto muito inchado, né? Porque como eu vou mexer no rosto, eu vou ficar com provavelmente todo o rosto bem inchado por algum tempo. Eu conversei com a minha dentista, ela falou que leva cerca de um mês para o rosto desinchar. Tem gente que desincha em até 15 dias, tem gente que demora mais. Então, para garantir, eu gravei vídeos suficientes para um mês e 15 dias. Depois disso, eu vou voltar a postar vídeos normalmente. Não se preocupem, eu também gravei vídeos o mais diversificado possível para não ficar tipo só resenha, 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 ou só tag, tag, tag. Infelizmente, eu também não tinha tanto assunto assim para gravar de uma vez, então não ficou tão diversificado quanto eu gostaria. Eu não vou poder gravar leituras de junho, por exemplo, nem de julho, então eu vou ter que deixar para gravar tudo de uma vez, vai ficar meio assim, mas eu espero que vocês compreendam e que continuem assistindo meus vídeos. Eu não gosto muito de falar sobre a minha vida pessoal, então vocês devem estar se perguntando por que diabos ela gravou esse vídeo, se ela já deixou todos os vídeos gravados. É que, como é uma cirurgia no rosto, eu vou acabar voltando um pouco diferente, eu imagino. Os médicos falaram que não vai ser uma diferença assim tão grande, que não vai ser uma coisa assim que vocês vão notar, assim, tipo, nossa, como ela tá diferente. Mas é uma cirurgia no rosto e eu acho que eu devo uma certa explicação pra quem acompanha meus vídeos, porque, né, ia ser meio estranho se vocês me vissem um vídeo antes da cirurgia do nada, depois um vídeo depois da cirurgia, ia ficar meio tipo, o que aconteceu? E também porque eu vou ficar internada alguns dias no hospital. É sim uma cirurgia meio complicada, são cerca de 6 horas de cirurgia. Depois eu vou ter que ficar 60 dias sem comer nada sólido. Eu vou ter uma dieta de primeiro só de líquidos, depois só pastoso. Então nada de comida pra mim por 60 dias. Mas infelizmente eu tenho que passar por isso, me desejem sorte, vou precisar tirar força sei lá da onde pra conseguir ficar 60 dias sem comer. Mas como eu ia dizendo, como eu vou ficar alguns dias no hospital e depois eu tenho que ficar 7 dias de repouso absoluto, eu não sei como é que vai estar meu humor, não sei se eu vou ter acesso à internet com frequência. Então não se assustem se eu sumir por alguns dias. Se eu ficar muito tempo sem responder nenhum comentário, tem aparecer no Twitter, no Facebook, aí vocês podem começar a se preocupar de eu ter morrido, alguma coisa assim, mas no começo, não se preocupem que é só porque eu não tô conseguindo entrar na internet. Então é isso, eu só queria avisar vocês pra vocês não estranharem quando eu voltar da cirurgia, pra vocês não se preocuparem se eu der uma sumida assim do nada, também não ficarem reclamando que eu não tô respondendo comentário, porque eu adoro responder comentário, só preciso achar tempo pra isso. Então é isso, eu só queria dar esses recados pra vocês, me desejem boa sorte na cirurgia, porque eu acho que eu vou precisar, e continuem acompanhando meus vídeos que logo logo eu volto com a mesma normalidade de sempre. Tchau!